Beleza, beleza, aqui é o Calisto Flu mais uma vez com o Pokémon Masters EX. E finalmente vamos falar dela, a Rainha Hisui, né? Rainha de Hisui, não tem outra. É a dama de pérola, a mais braba. É a Iridan, né? Glaceon. Então, gente, eu sei, tá? Eu sei. Eu entendo a frustração de vocês, concordo com a frustração de vocês. Eu tinha toda uma teoria, né? Vocês viram. Eu esperava Hisui. Eu queria Pokémon de Hisui. Porém, eles brincam com isso, eles brincaram com isso, né? Porque a gente falou, ó, eles não falaram que ia ser Pokémon de Hisui, eles falaram que ia ser unidade do Pokémon Legend Arceus. E vem, né? Tá aí, ó. Os dois são, né? Os dois personagens vieram do passado, né? Por isso que eu falo que esse UCM, é o melhor UCM que existe. Por que eu falo UCM? Ah, não tá falando Marvel, não. É o universo compartilhado Masters. É o UCM. Cara, não tem como, cara. Não tem como. Isso um dia acontecer. E tá acontecendo aqui, né? E o pessoal falou, o pessoal tava brincando muito, né? Lembrei agora, o pessoal tava brincando muito, né? O que vai acontecer quando o Wingull vê outro Wingull, né? Não vai ter isso. Talvez tenha eles vendo o Wingull, né? Tipo, ela vendo o Wingull. E fala, caraca, você tá fazendo aqui. O que você tá fazendo aqui também, né? Como eles confundiram o Lucas e a Dal como o Ray e a Kari. Só vi vantagem, só vi vantagem. Tô muito curioso pra história. Vamos fazer com a história completa aqui. Então já peço o seu like, comente, compartilhe, se inscreva no canal para mais. Né? E se é possível, seja membro ou deixa um super valeu, dá essa moral aí. Pô, né? Eu sei, tipo, eu tô contente demais que finalmente chegamos à marca de 2 mil inscritos. Né? Segundo o Social Blade, eu ia chegar essa marca no final do mês, no final de junho. Mas agora chegou no final de maio, graças a vocês, já cheguei a essa marca. Tô contente pra caraca, porque daí é só pra cima. Daqui é só pra cima, filho, daqui é só pra cima. Tô contente demais ajudando a comunidade. Mas se você for com a comunidade, então, mas lógico, qualquer ajuda financeira. Me deixa feliz demais, né? Ainda mais que vivo no Brasil, né? Pois bem, vamos falar o que interessa, né? Como falei, Master Feito é fazer vídeo dedicado à unidade. Não faço, não divido, né? Eu realmente pondero, realmente eu falo com calma, não tenho pressa, né? Não tento fazer um vídeo muito grande também. Então, Iridan e Glaceon, cara, pior que eu tô dividido, hein? Eu gosto da roupa da Iridan, mas a roupa dela EX branca assim desse jeito, tá maneiro, parece maneiro mesmo. E esse é o Glaceon, tá? Obviamente, vi pro lado especial e a Tech, tá? Eu esperava que viria realmente um Strike e um Tech, né? Pra combar com o Lucario da Cynthia, né? E fechar o time de Sinnoh, né? É só porque tá vendo Sinnoh se é Hisui, cara. Sinnoh e Hisui é a mesma coisa, tá? Hisui é o nome antigo de Sinnoh. E Sinnoh é o nome novo de Hisui, vamos dizer assim, né? Então, cara, tem tudo a ver. Tudo a ver. Eu falei no vídeo do Adam a história, né? Do nome, coisa e tal. Se vocês não viram, eu sugiro que veja também. Porque o Adamant tá demais. E eu sei que falei essa que é a Evilusca, mas eu acho que o Glaceon não tinha no jogo ainda. Então. Ao contrário do Leaf que já tem no jogo, né? O Glaceon não tinha. E eu acho que não teria ser outro Pokémon, cara. Não teria ser como ser outro Pokémon. Tinha que ser os Pokémon de coisas. Foi o que eu falei no vídeo do Adamant. Eles não iam capturar Dialga ou a Palkia, forma origem. Eles não têm objetivo. Tanto que lá em Hisui não tem essa questão de capturar o Pokémon. Esses Pokémon são nem capturados deles, eles andam com eles. Né? Os Pokémon, é tipo assim, eles têm uma relação com o Pokémon, não é tipo, ele não taca uma Pokébola, não foi capturado, né? Eu não sei se eles usam, mas se não me engano, a maioria dos treinos, não tem muito treinador lá porque é por causa disso. Porque não era fácil capturar Pokémon naquela época. Então, tipo assim, é um Eevee que meio que treinou e coisa e tal. Ela, por um lado, fica num lugar bem gelado, tanto que ela sente calor com facilidade, né? Se você vê o jogo, você vê, e o Adam é por aí, tá? Então. Vive floresta o clã dele. Então, tipo, tem essa relação. É um Eevee que eles cuidaram desde novo, vamos dizer assim, que evoluíram. Então, tem essa relação. Tá bem equilibrado, né? O Glaceon é mais lento, porém é ataque especial, então é interessante. Né? Tem o Sinnoh Spirit, né? Que é a mesma coisa do Bride, que é o orgulho, né? É o espírito de Sinnoh. Vou até botar o nome dele, vou botar Orgulho de Hisui, e dela vou botar Espírito de Hisui. Né? Que é a mesma coisa, Hisui e Sinnoh é a mesma coisa. Né, que teve o um lado especial, né? Obviamente. Agora, Sprite, Spread, não sei, Over, coisa. Cara, esse aí me pegou agora no inglês. Mas eu vou pesquisar, que eu quero traduzir isso aqui bonitinho pra vocês. É um vídeo exclusivo do Master Feito, então. Já volto. Voltando, né? Eu vi que é pra espalhar, né? Tem, ou é propagar, estender, né? Então, o espaço se expande. Vou botar se expande. Eu acho que faz mais sentido, né? Até questão da física, coisa e tal, né? Se estende, se expande sobre Hisui. O espaço se expande sobre Hisui. Brabo demais, né? Porque tem a ver, ó.
protege todos os aliados de dano sobre tempestade, né? Hailstone. Brabo, né? E aumenta o poder de todos os aliados durante a tempestade. Nossa, mano. Além de proteger, aumenta o poder. O outro, ele traz o sol, né? E aumenta o próprio poder. Ela não, ela é mais apoio. Meu Deus do céu, mano, só vi vantagem. É uma passiva digna de Master Face, sem dúvida, né? E além disso, aqui, ó, Quick Charge Move Change. E o ataque deve ficar mais rápido no Redstone. Só vi vantagem. Eu só vi, não sei vocês, mas eu só vi vantagem. E ela, cara, pra mim, ela compra perfeitamente já com... Quem mesmo? O Flawless Last da Candice, né? Ela compra perfeitamente. O Flawless Last é especial, é Risui. Não, é Risui não. É Sinnoh, que é a mesma coisa que Risui. Eu só vi vantagem, meu filho. Eu só vi vantagem. Finalmente, cara, eu sabia que o Master Fei do tipo gelo ia fazer jus ao tipo gelo e ao Master Fei, cara. E, cara, eu falo, eu tô muito mais empolgado com a Irina do que nunca. Além dela ser... Cara, o problema que eu vi, eu acho que o move dela que talvez seja um problema. Mas aí ela meio parece que ela é meio suporte, mas suportando que ela tem vigilância. Vigilância é uma passiva suporte. Então, tipo, você pode botar, tipo, ela não é suporte. Se ela for suporte, eu colocaria vigilante, mas ela já vem com vigilante. Eu não preciso preocupar, ou seja, ela não toma crítico. Ela não toma golpe crítico, não importa, não importa. Não toma golpe crítico, então isso é muito bom, né? Porque tipo gelo e crítico não combinam. Isso é bastante bom, cara, bastante bom. Só vi vantagem, só vi vantagem. Então, saber qual a passiva, né? Se eu botar um crítico strike 2, se eu botar mais ofensivo, se eu botar mais de apoio mesmo. Mas, curti demais, eu curti demais, não sei vocês, né? Watch for Ice, né? Causa Sandstone. Hailstone, quando usa. É tipo isso, quando usa o Ice Zone, causa tempestade. Então, ou seja, ela, além de ela usar o Ice Zone, finalmente, que a pessoa tava esperando pro N e não veio, agora veio e veio com. Cara, veio combado. Cara, é Master Fei. É Master Fei. Ah, você tá empolgado com Evolution? Não, tô empolgado com unidade Master Fei, que é. Com essas passivas, ela é ultra mega. Ela é metagame purinho. Metagame purinho. Esses dois é metagame purinho. Quem não tiver esses dois, vamos dizer assim, cara, Master Fei eu recomendo altamente fazer isso. Master Fei vale a pena. Entendeu? Se montar um time montar um time bonitinho pra ele, acabou, meu filho. Fechou o caixão. Vai ser o top de linha. E eu tava contente, cara, que, tipo, eu tava usando o Signal Switch Hilbert, tanto pro tipo inseto, né, quanto pro tipo Ice. Então, quando tinha os dois, Eu tinha que escolher, né? Mas lógico, às vezes eu preferia. Eu vi as condições, às vezes eu preferia ele pro gelo do que pro inseto. Agora eu não preciso me preocupar com isso. Agora tem Irida no meu coração. Eu posso deixar ele exclusivamente no inseto, né? Não preciso me preocupar mais com isso. Só vi vantagem. Eu sei que só vi vantagem, não sei vocês. Mas eu só vi vantagens aqui, né? Aí pega, ó. O Ice Wind dela tá uma barra a mais e bate bem. Além de baixar a velocidade. Então isso é interessante. Causa debuff, né? O Ice Wish, né? Pra trazer a zona gelada. Ela é uma batalha assim. Ela é o espírito de Risui. Coração de gelo. Não, espírito de Risui. Espírito de gelo de Risui. Sei lá. Não vou decidir ainda o título do vídeo. Né? Tá aqui. Traz a... Isso é só vi vantagem. Né? Chile to your core, né? Congele o seu núcleo. Congelando seu núcleo. Aumenta o ataque especial em 4 rank. Ao invés de 6 lá do Adamant. Né? E aumenta o crítico em 3. Então já dá um buff legal. E além de aplicar. Caraca, aplica o Regenerate, né? O Gradual Healing. Em todas as unidades durante o Handstone. Né? Então, tipo assim. O ideal. É setar o Handstone ou com ela ou com outra unidade. Né? Ou seja, ela comba legal mesmo com a Candice e o Forest Lass, que tem o Handstone, então isso é muito bom, porque muitas coisas dela tem a ver com o Handstone, com o Hailstone, né, com o Hail, falando errado, desculpe. Então, tipo, seta, não usa o Ice Wind na hora, se quiser. Se quiser segurar, segura. Seta. E dá isso aí. E todo mundo fica com cura. É brabo demais, né? O golpe deve ficar mais forte no Hailstone, obviamente. E vamos falar do Buddy Move, né, tá aqui, ó. Você pode ser usado uma vez em um inimigo. Aí, quebrou. Parece um golpe muito bom, né? Vamos ver aqui. Só quando tiver Hailstone, então precisa do Hailstone pra poder usar o Body Move dela. Nunca erra. Muito bom. Né? Deixa se congelar.
Beleza. E abaixo especial de defesa do adversário e 4 estágios. Ótimo, né? Não aumenta tanto, mas só vê vantagem ainda. Não vejo problema nenhum. E aplica Move Gate Accelerator em todo mundo do campo. E o Free Move pro usuário, né? Então, tá bom. Tá bom. Tá bom. E tem aí, ó. Cara, só vê vantagem. O tipo gelo ganhou uma grande adição, na minha humilde opinião. Estou muito empolgado. Espero ter sorte no Adam. Cara, confesso que, eu vou ser sincero, eu não sei. Não sei porque as outras unidades que eu vou falar no vídeo já me deixam dividido, porque vai ter, né, o Champ Stadium especial, né? O Special Stadium, o Python Special Stadium, né? Com a Mayenne do tipo gelo. Eu sei que meu tipo gelo é mais ou menos. Eu tô tentado a ver um dos próximos Pokéfaces a seguir. Tô tentado, mas eu vou esperar os dados. Eu me baseei em metagame, eu me baseei em números. Entendeu? Quando eu vou pegar unidade, eu não vou. Lógico que usar os favoritos é muito bom. Recomendo também se você. Ah, não me importa isso, eu me importo os favoritos. Ótimo, o jogo é para se divertir. Entendeu? Mas eu me divirto com metagame. Entendeu? Eu sou assim, eu me divirto com metagame. Não vejo problema. Se a unidade não é o Pokémon meu, não é meu Pokémon favorito. Entendeu? Favorito pra mim é quase todos os Pokémons. Tem poucos Pokémon que desgostam e Masterfei não vai botar. Masterfei, né? E Masterfei, o Pokémon Master, não vai botar Pokémons que o pessoal desgosta. Vou ser sincero, então. Sei que só vi vantagem aqui. Top demais. Eu vi ela combando legal já com a Frost. Cara, só vi vantagem aqui, não sei vocês. Então, no Jean, próximo vídeo, que eu vou falar das duas unidades Pokéfei, né? Na sequência aqui de lançamento. Vejo vocês no próximo vídeo, como falei, né? Valeu!